rapidinho agora é adentrar ao pai, o criador, né, do gênero terror, não só do gênero terror, como do gênero investigativo, né? E produzir um clássico como esse é de extrema responsabilidade, porque a gente tem como base que o audiolivro ele tem que chegar ao ouvinte da mesma forma que ele vem cantando durante esse tempo todo. Olha, narrar um clássico é um privilégio gigantesco, mas ele eleva muito o grau de dificuldade, porque você tem que respeitar demais o autor e transmitir a mesma sensação que a gente teria lendo um clássico quando você está ouvindo. A gente nunca está acostumado com a linguagem, né? Essa coisa mais rebuscada desses clássicos. E é sempre muito bom você revisitar esse português. Clássico, já diz o próprio nome, tá aí há anos, décadas, séculos, no caso do Edgar Allan Poe. E eu acho que um dos maiores desafios é manter, é respeitar ele como clássico. Virou minha atenção para um objeto encostado na parede. Olhei-o por alguns minutos. Era uma pá. Com um berro, pulei até a mesa e agarrei a caixa sobre ela. Mas não consegui abri-la e meu tremor fez com que escorregasse de minhas mãos e, caindo pesadamente no chão, despedaçou-se. E dela, chacoalhando, saíram rolando alguns instrumentos de dentistas junto com 32 pequenas substâncias pequenas, brancas e parecidas com marfim que se espalharam pelo chão. Dirigi os narradores para que eles assumissem esse aspecto desse personagem, né? Boa parte dos personagens são narrados em primeira pessoa. Eles têm essa qualidade de contar algo que já passou, mas relatando como se fosse um tempo presente, né? Com as mesmas emoções, com os mesmos sentimentos, com os mesmos ataques aterrorizantes, né? Por assim dizer. Então, manter esse frescor foi o primeiro grande desafio. Cada narrador assumiu o aspecto da personalidade de seu conto apropriado, né? A gente tem a soberba da loucura do personagem do Coração Delator, o deslize de uma pessoa acometida pelo alcoolismo do Gato Preto, e por aí vai, né? A dualidade de William Wilson, né? A vingança do Barril de Amontilhado, e também levando em consideração a parte criativa da Toca Livros em produzir um audiolivro diferenciado, com efeitos sonoros, com uma trilha sonora original, e isso que a gente tem vem tentando proporcionar ao ouvinte, né? Quando você pensa em edição, você acha que a pessoa que realiza essa edição também é a pessoa que faz a mixagem. E aqui a gente separa bem essas duas coisas. Porque a edição, ela é um processo de você trabalhar com a dinâmica do texto. Então, como é um texto muito importante, de um autor muito importante, quando o narrador e o captador estão dirigindo, eles fazem de forma mais lenta, mais devagar. E aí, na edição, a gente é responsável por arrumar essa dinâmica do texto. Então, a gente arruma a dinâmica e também tira as respirações que não fazem parte da interpretação. Então, às vezes, você está lendo o texto e pensa, nossa, mas eu acho que seria melhor narrado de tal forma aqui. Eu acho que seria melhor se isso daqui fosse uma pergunta em vez de uma exclamação. Mas é justamente sobre você não colocar o seu julgamento à frente do texto do autor. Então, é uma coisa bem difícil, até porque, além de ser um autor clássico, é um autor de outra época. Então, a gente também tem que pensar com a cabeça daquela época, né? Então, é um desafio, mas é muito divertido. Eu gostei bastante. A gente dividiu entre a equipe para fazer o mapeamento sonoro mesmo de cada conto, porque cada um tem uma ambiência diferente, tem personagens diferentes fazendo coisas diferentes, né? Então, a gente dividiu entre a equipe para mapear cada coisa que seria necessária para fazer, para se preparar, para escolher os objetos, ver quais locações a gente precisaria usar e decidir o que ficaria melhor para contar a história do conto, né? Eu acho que o maior desafio que a gente teve foram com as externas mesmo, né? Porque muitos sons não envolvem nada que a gente possa fazer dentro de um estúdio, né? Tem alguns que dá, por exemplo, a gente fez fogo aqui dentro.
Mas assim, o que eu considero mais legal é a externa, na verdade, porque envolve ação, a gente foi numa construção que vai ser demolida para pegar sons de arrombar porta, de gavetas batendo, eco. Então, eu considero os mais legais assim, que a gente tem que se deslocar para ir fazer. O processo de fazer a capa, ele foi um processo bem diferente do que eu estou acostumado a trabalhar. Até porque eu não costumo receber encomenda. Eu trabalhei direto com o Clayton, que estava dirigindo todo o projeto num conceito artístico, e com a Beatriz, que é a designer que faz as capas usualmente. Foi basicamente, acho que a terceira ou quarta capa. Essa que eu entreguei, que é a final que vocês estão vendo, porque a gente veio de uma ideia de fazer algo mais cartunesco, mais 2D, até a gente chegar no processo de pintura. E o processo de pintura, na verdade, ele surgiu de um esboço que eu fiz. Era um esboço bem conceitual, era mais pra gente ver a forma de como ele ia ficar. E eu acabei gostando mais da pintura do esboço do que propriamente da ideia, né? E eu falei, cara, acho que eu posso trabalhar em cima desse esboço. Então vocês estão vendo 15 camadas em cima do meu esboço original. Em algum momento ele está lá embaixo, lá no fundo do PSD, se vocês conseguissem ter acesso. Mas ele está lá. O processo de fazer as capas extras, acho que para mim, cara, foi o mais legal. Porque não tinha ninguém ali comigo, porque não era um projeto oficial. E eu podia meter o louco e fazer o que me desse vontade. Então eu fui conversando com o Ju. Eu chegava com um conto pra ele, cara, me resume aí, como é que foi esse conto, como é que foi fazer ele, a gente trocava uma ideia, pontos principais, e a gente foi fazendo mais ou menos desse jeito, era meio que um bate-bola meu e dele. Ao mesmo tempo, ele não me pedia nada sobre as capas, sabe, ele não falava assim, olha, eu pensei que a capa podia ser desse jeito, exceto um, que é o Coração Delator, que eu fiz especialmente, que ele me pediu. Eu já tinha feito duas ou três capas. Ele falou, cara, eu queria que essa capa fosse o rosto do personagem e que em cima dele a gente tivesse o coração como se ele estivesse escutando isso dentro da cabeça dele o tempo inteiro. E aí a gente se baseou no rosto do Alexandre Merck, que é o narrador nesse conto. Eu gosto daqui porque a gente é pago para narrar coisas boas, narrar clássicos. Então, foi uma... Eu aumentei o repertório de Poe, porque eu tinha lido só os assassinatos. Então, foi muito bom ter contato com todos esses outros textos dele também. E é muito legal a construção psicológica do terror dele, né? Não é um terror, esse terror que a gente está acostumado hoje, é barato, só as pessoas acham que é só sangue e jump scare, né? Só susto. E não, é um terror psicológico, né? Construído ali. Então eu fiquei muito fascinado quando eu li a primeira vez o conto. É gostoso a gente revisitar, trazer novas ideias, adaptar para tempos atuais, mas o mais gostoso mesmo é manter e respeitar como é o original. A gente pode, inclusive usando a máscara da morte rubra, podia exatamente dar uma adaptada para a nossa pandemia atual. Mas não, e nem precisa. Está lá, perfeito. Respeita ele como ele é e isso é que é bacana. E esse é o desafio. Porém, aquele mascarado havia ido longe demais e assumira as marcas da morte rubra. Suas vestes estavam manchadas de sangue. E sua testa, assim como todo o seu rosto, estava borrifada com o horror escarlate. Quando os olhos do príncipe Próspero encontraram aquela visão espectral, que em um movimento lento e solene, procurando manter-se em seu papel, ia e vinha entre os dançarinos, pareceu ter uma convulsão. Em um primeiro momento, foi um tremor de terror ou de nojo. Mas logo seu rosto ficou vermelho de raiva. Quem ousa? Ele questionou aos cortesãos próximos a ele.
aguentei o melhor que pude as milhares de ofensas de Fortunato. Mas quando evoluiu para a injúria, jurei vingança. Você, que conhece bem a minha alma, não ache que me limitei a ameaçar. Ao final, irei estar vingado. Isso é definitivo. Mas essa mesma definição firme que me impus exclui a possibilidade de me arriscar. Olha, eu espero muito que as pessoas se divirtam com o livro. Parece clichê falar isso, mas assim, a gente, quando narra esse tipo de história, né, esse tipo de livro, a gente se diverte muito, né? Porque é um universo de possibilidades. E ao mesmo tempo também a gente entra nessa vibe do terror, porque ele é pesado, né? Como eu disse, ele é psicológico. Vai ser muito mais do que um livro em áudio, vai ser uma imersão completa dentro de uma história de um autor incrível e instigante como é o Poe, por conta do tema de suspense, mistério e terror. Vai ser imperdível. E vai ter a coisa dos efeitos especiais para cada conto que o Juscelino e a equipe daqui estão fazendo, que vai ficar incrível, excepcional. Vocês não podem perder essa audição maravilhosa. E vivo o mesmo terror saboroso que eu passei por esses anos lendo Edgar Allan Poe.